Os dados do PIB divulgados hoje mostram uma economia bem mais forte do que pode parecer à primeira vista. Quando a gente vê o número de crescimento do trimestre em relação ao trimestre anterior, descontando os efeitos sazonais, que foi só 0,1%, a impressão é paralisia. Só que tem um detalhe: o IBGE revisou para cima os dados de crescimento do PIB dos dois trimestres anteriores. No primeiro trimestre, a primeira estimativa era de um crescimento de 1%, subiu para 1,3%. E no segundo, era de 0,2%, subiu para 0,7%. Como o crescimento do terceiro trimestre é calculado em relação ao nível do PIB no segundo, quando o nível do PIB do segundo cresceu 0,5%, isso roubou 0,5% do 0,5 pontos percentuais do crescimento deste trimestre. Em resumo, na hora que a gente junta todos os dados e principalmente vê pela primeira vez em mais de 3 anos os investimentos produtivos crescendo e crescendo de forma vigorosa, o que se vê é uma economia que esse ano de 2017, ao contrário do que pode parecer, vai crescer mais do que as pessoas imaginavam a princípio. E isso não é só os dados do PIB que tem mostrado. Todos os indicadores econômicos vêm vindo na mesma direção. Em particular, os setores de bens duráveis, a gente vê o setor imobiliário, o setor automotivo, nos últimos meses tendo crescimento muito expressivos. Particularmente no caso de automóveis, o crescimento tem sido na faixa de mais de 40%, tanto de produção quanto de vendas. E no caso do setor imobiliário, o acumulado no ano é um crescimento de mais de 20%. O que se vê é que os indicadores têm melhorado. Emprego, por exemplo, o desemprego caiu mais uma vez, agora no mês de outubro, é o sétimo mês consecutivo com criação de emprego. De abril para cá, 2 milhões e 300 mil pessoas a mais do que antes têm emprego, ou seja, o emprego está melhorando também e de forma importante. Questão é, apesar disso tudo, as pessoas não têm a sensação de melhora da economia. Por quê? Há várias razões. A primeira razão é que a economia melhorou muito, mas ela está longe de estar boa. Na hora que eu falo do desemprego, por exemplo, sim, 2 milhões e 300 mil pessoas hoje que não trabalhavam antes trabalham. Mas a gente ainda tem mais de 12 milhões de desempregados no Brasil. Em segundo lugar, além disso, a gente ainda tem corrupção e impunidade, aparentemente, comendo soltas. A impressão que se tinha é que, com o avanço da Lava Jato e o processo de impeachment e troca de governo, o que se imaginava, o que se esperava, é que haveria não só uma melhora econômica, mas, no mínimo, uma redução significativa de corrupção. E não é a impressão que as pessoas têm. O que se vê daqui para, o que se viu de lá para cá é que, sim, a economia vem dando sinais cada vez mais consistentes de melhora, mas está longe ainda de estar boa. E, em segundo lugar, o problema de corrupção continua tão presente quanto antes, a impunidade continua comendo solta. E a partir daí, a oposição tem sido muito hábil em usar essa corrupção que faz com que a popularidade do governo seja baixíssima e o fato que as medidas para consertar os problemas econômicos que foram gerados, aliás, por exatamente esses que hoje são oposição ao governo quando estavam no governo, são medidas muito duras, impopulares. E a oposição usa isso como uma forma de dizer que não. Se você reconhecer que a economia está melhorando, seria um apoio ao atual governo, que são coisas completamente diferentes. O fato da economia melhorar é isso, é um fato. Agora, isso não quer dizer que isso signifique que a gente tem que aceitar coisas que estão erradas, que estão acontecendo neste ou em qualquer outro governo. Particularmente, não dá para aceitar a impunidade. Isso tudo para dizer o seguinte: se a gente olhar, por exemplo, a pesquisa do IBGE, que mostrou que só um em cinco brasileiros acreditam que a economia vai melhorar, essa pesquisa está completamente em desacordo com o que os números econômicos estão mostrando. A questão é: há várias razões para isso. Eu acabei de colocar algumas delas.